Salada faz bem para a saúde, é gostoso, mas infelizmente tem gente que não gosta muito não. E eu tô com o Marcos Vinícius, que é nutricionista, né, Marcos? Isso. E vai ensinar pra gente uma alternativa saudável, fácil de fazer e muito gostosa. Após a mistura de todos os ingredientes, nós conseguimos achar essa consistência aqui. Com o que é que você tempera? Vai do gosto. Eu posso temperar desde uma molho de iogurte, tá? A um vinagrete com limão e azeite, né? Ele combina. Ele combina. Se for só um sal também, só um fio de azeite, também combina. Que é o molho de iogurte, tá lá no nosso portal na internet, você tem a receita, tá? Do molho de iogurte. Vamos montar a saladinha? É diferente, é gostosa e tem um visual bem bacana. Sim, vamos lá? Interessante, vai. A salada tá pronta, essa opção que o Marcos Vinícius trouxe pra gente, tá com uma aparência deliciosa, deve estar muito gostosa realmente, mas para se chegar até aqui, Marcos, eu preciso higienizar muito bem esses alimentos. Correto. Mas essa higienização que você vai mostrar pra gente não retira a química que foi colocada. Não, aqui eu vou conseguir retirar o perigo microbiológico, aqueles que não são enxergados a olho nu. Por exemplo, no caso dos microbactérias, tá? É, coliformes fecais, Escherichia coli. A manipulação em si dos alimentos. Para fazer essa higienização, eu posso comprar, adquirir uma buchinha em qualquer supermercado própria que você utilize só para esses alimentos, né? No caso, eu posso enxaguar essa buchinha e trabalhar com um detergente neutro, dessa maneira aqui. Isso ajuda a retirar as sujidades grosseiras do alimento. Isso se faz quando você chega com a fruta, com leguminosa, com verdura em casa, ou é só na hora de consumir? Na hora que você chega em casa, você já pode... Antes de colocar na geladeira? Antes de colocar na geladeira. A primeira coisa que você faz é isso, antes de colocar esses alimentos na sua geladeira. Como é que deve ser a higienização da alface? A higienização, nós temos duas maneiras hoje para facilitar o dono de casa. O que eu tenho? Um vinagre, 2 colheres de sopa para 1 litro de água. Esse alface e esses folhosos, eles devem ficar imergidos em água durante 30 minutos. Após esse período, lavar em água corrente. Mesma coisa, nós temos aqui a água sanitária. Naquela mesma medida. Na mesma medida. 1 litro de água, 2 colheres de sopa, 30 minutos. Após esse tempo, retirar e lavar bem em água corrente. Quer dizer, se a pessoa então procurar se alimentar com produtos sem agrotóxicos, tendo essa consciência e fazendo essa higienização que você acabou de mostrar pra gente, tá se alimentando de forma saudável e de uma maneira muito mais livre aí de produtos químicos. Sim, é isso? Com certeza, é isso mesmo. E come bem. E come bem. Tá vendo? Essa é a nossa dica.